E aí, gente? A gente veio esquiar no Central Park aqui. Eu nunca esquiei. Só andei de patins quando era criança. Vamos ver se é a mesma coisa, né? Acho que não. Ali tem o preço ali. Pra alugar 9, né? Skate rental. Nossa. Quanto isso aqui? É 12? Não, é 12 durante a semana. Vai? Tem os dias? Tem. Vamos ver se tem aqui dentro. Vamos ver se tem aqui. Pode ser. Paga assim, né? É. Você não vai esquiar? Não, eu não sabe. Não, aprende, ué. Já joga aqui. Não sei se acabou o tempo. Acho que aqui é a fila. Mas sim, tem que ter banheiro. Esse banheiro não vai nem começar. Deve chegar essa história. Deve ter lá dentro, né? Excuse me, sir. Yes. Are there any bathrooms inside? Yes, there is. Ok, thank you. Qual a diferença de bathroom e restroom? O restroom é só o que você lava a mão, né? Só tem o de lavar a mão e de cagar. O banheiro tem que tomar banho. Bathroom é banheiro normal de casa. E o restroom é o que tem. É tipo lavabo o restroom. Estou aqui posicionado nos meus sapatinhos. Cadê? Mostra o seu sapatinho. E aí, é difícil? Não, ainda bem que eu não fui. Cadê a Nath? Natália. E eu comi o algodão doce. Teve um pequeno congestionamento ali. Eu tô falando aqui, gente. Ai, tá difícil comer meu algodão doce. Minha mão tá congelando. Ó. Oh. E aí? Bom. É? Ô Nath, é no vermelho que tá gravando? É, no vermelho. Não, calma, tira. Tá com dono. Vai aprender. Ó, o Neru já tá craque já na patinação. Manda um joinha aí, Neru. Vamos lá, Neru, vamos andar. Mostra que você sabe, Neru. No começo, quando não tava mó bosta. É isso aí. Neru já tá craque já, já tá andando meia. É, já tá. Falta a Nath perder o medo, né? É.